Hoje é dia 21 de junho de 2012. Estou aqui no aterro do Flamengo, aqui na exposição do Kiko Muniz, do Rio Mais 20. Ele fez essa moldura com materiais recicláveis, que depois vai aparecer na televisão. Oi. Fala-se. E a gente aqui ainda vê muito lixo jogado no chão, só um absurdo. Hoje é dia 22 de junho de 2012, estou aqui na Rio Mais 20, uma exposição aqui no Forte Copacabana. Não,